E finalizo. Tudo isso começou porque eu mandei investigar sem parcialidade o caso Marielle. Quando foram presos os dois executores da Marielle, o meu calvário e a perseguição contra mim foi inexorável. Ver um presidente da República ir numa live lá em Dubai, acordar na madrugada para me atacar, para dizer que eu estava manipulando a polícia do meu estado. Ou seja, quantos crimes de responsabilidade esse homem vai ter que cometer até que alguém pare ele? E se nós não pararmos, essa república chavista, ao contrário, vai avançar cada vez mais e o nosso país é quem mais vai sofrer com o que nós estamos vivenciando hoje. Agradeço a oportunidade de poder fazer a minha defesa, que até agora eu não pude fazer, não pude falar isso. E aqui eu entendo que é um ambiente para se falar, um Senado da República, independente da opinião ideológica de cada um, é um governador que foi ilegitimamente cassado por um tribunal de exceção e isso não pode continuar. Eu espero que a ordem democrática seja restabelecida e que eu possa retornar, quem sabe, o mandante do caso Marielle vai ser descoberto. Muito obrigado, senhores senadores.